Olá pessoal, nessa aula de hoje a gente vai falar sobre as principais leis dos gases. Experimentos com um grande número de gases revelam que são necessárias quatro variáveis para definir a condição física, ou também chamado estado de um gás, sendo elas a temperatura, pressão, volume e geralmente quantidade de matéria expressa em mol. As equações que expressam as relações de pressão, volume e temperatura são conhecidas como lei dos gases. A primeira lei dos gases que a gente vai ilustrar aqui para vocês é a lei de Boyle, que estabelece uma relação de pressão e volume. Se a pressão sobre um balão diminui, ele se expande. Esta é a razão pela qual os balões meteorológicos expandem-se à medida que sobem para a atmosfera. De modo inverso, quando um volume de gás é comprimido, a pressão do gás aumenta. O químico britânico Robert Boyle investigou inicialmente a relação entre a pressão de gás e seu volume. Para realizar seus experimentos, Boyle usou um tubo na forma de J, similar ao mostrado na figura. Uma certa quantidade de gás é presa em um tubo atrás de uma coluna de mercúrio e Boyle variou a pressão do gás adicionando mais mercúrio ao tubo e descobriu que o volume do gás diminuía conforme a pressão aumentava. Por exemplo, dobrando a pressão provocava a diminuição do volume pela metade do seu valor inicial, que é o que está ilustrado aqui nesta figura. Observe-se que na situação A, inicialmente, nós temos a pressão atmosférica agindo sobre a quantidade de mercúrio e o volume do gás confinado aqui nesse recipiente é de 60 ml. Ao se adicionar mais mercúrio, observou-se que o volume reduziu para 30 ml. A quantidade de mercúrio adicionado foi de mais 760 mL, ou seja, dobrou-se a quantidade, dobrando-se a pressão, e o volume reduziu para metade. A lei de Boyle resume essas observações, afirmando que o volume de uma certa quantidade fixa de gás mantida a uma temperatura constante é inversamente proporcional à pressão. Quando duas medidas são inversamente proporcionais, uma torna-se menor à medida que a outra torna-se maior. A lei de Boyle, assim, pode ser expressa matematicamente desta maneira, onde o volume é igual a uma constante vezes o inverso da pressão, ou ainda o produto da pressão vezes o volume é igual a uma constante. E o valor da constante depende da temperatura e da quantidade do gás na amostra. O gráfico a seguir ilustra a condição de pressão versus volume, mostrando o tipo de curva obtida para determinada quantidade de gás a uma temperatura fixa. Uma relação linear é obtida quando se traça o gráfico de volume pelo inverso da pressão. Apesar de ser simples, a lei de Boyle ocupa um lugar especial na história da ciência. Boyle foi o primeiro a realizar uma série de experimentos nos quais o valor de uma variável foi sistematicamente alterada para determinar o efeito da outra variável. Os dados dos experimentos foram empregados para estabelecer uma relação empírica, ou seja, uma lei. Aplicamos a lei de Boyle toda vez que respiramos. O volume dos pulmões é controlado pela caixa torácica, que pode expandir e contrair, e pelo diafragma, que é um músculo abaixo dos pulmões. A inalação ocorre quando a caixa torácica se expande e o diafragma move-se para baixo. As duas ações aumentam o volume dos pulmões, diminuindo assim a pressão do gás dentro dos pulmões. A pressão atmosférica dessa forma força o ar para dentro dos pulmões até que a pressão dos pulmões se iguale à pressão atmosférica. A expiração reverte o processo. A caixa torácica contrai-se e o diafragma move-se para cima, ambos diminuindo o volume dos pulmões. Sendo assim, o ar é forçado para fora dos pulmões devido ao aumento de pressão.